Meus amores, no vídeo de hoje vai ser mais um do quadro Começando no YouTube e hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer os ícones das redes sociais pra vocês deixarem passando nos vídeos de vocês, tipo esse aqui que eu deixo passando aqui nos meus vídeos sempre. E eu vou ensinar vários modelinhos pra vocês poderem fazer de diferentes formas. E no próximo vídeo, num dos próximos vídeos, eu vou ensinar como capturar a tela do seu Instagram pra deixar passando aqui também como eu faço, tá bom? Então esse é assunto pra um próximo vídeo. Eu espero que vocês gostem e vamos lá! Vamos começar abrindo o Chrome ou o navegador de vocês e tudo que nós vamos pesquisar vai ser PNG. Por exemplo, logo Instagram PNG, logo Snapchat PNG. E a gente vai ter que também achar um fundo para colocar nesses logos, tipo esse fundo azul aí. Vocês podem procurar por degradê. E agora nós vamos abrir o PixArt. Vamos na opção editar. Agora a gente vai começar fazendo o primeiro logo. Eu vou selecionar essa fitinha que eu encontrei no Google, que é a que eu uso atualmente nos meus logos. E vou inserir imagem e vou selecionar o primeiro logo, que vai ser o do Instagram. Eu vou redimensionar ele do tamanho que eu gosto. E depois eu vou em inserir texto. Aí no texto eu vou colocar o meu user, no caso eu só demonstrei pra vocês, mas vocês coloquem o user de vocês. Escolhem o tamanho certinho e depois salvem essa imagem na galeria. Depois de ter feito isso, nós vamos começar o próximo logo. Se vocês tiverem só um, vocês pulem essa parte. Vou fazer tudo novamente. I'll be enough for you. Cause you make me feel like, yeah, you make me feel like, I said you make me feel. Depois de ter salvo essas imagens, nós vamos para o próximo passo, que é montar as duas imagens em uma só. A gente vai abrir o Chrome novamente e vamos pesquisar por fundo PNG. Vocês procurem essa imagem que eu tô salvando, vocês vão ter que salvá-la no celular. E agora nós vamos abrir ela no PixArt e vamos adicionar aqueles dois logotipos que nós acabamos de criar nessa mesma imagem. Essa imagem, ela tem que ser fundo PNG, porque só assim os logos vão conseguir ser colocados no vídeo sem que eles cubram a tela toda do vídeo. Não sei se vocês estão me entendendo. Então eu vou ajustar conforme eu gosto, vocês podem ver que eu tô montando exatamente da mesma forma que eu deixo aqui nos meus vídeos. E depois disso, gente, a gente vai ter que salvar a imagem e aí é só aplicar no vídeo. Então o vídeo de hoje foi esse, meus amores, eu espero de coração que vocês tenham gostado. E deixem sugestões para os próximos vídeos do quadro Começando no YouTube. Se vocês tiverem alguma dúvida também, vocês podem deixar aqui nos comentários ou me seguirem no Instagram e me perguntarem por lá, porque lá eu sempre respondo os comentários de vocês. Eu leio todos e tento responder ao máximo que eu consigo, por direct também. Não se esqueçam que todas as terças e sábados, às 20 horas, tem vídeos aqui no canal, sendo que terças-feiras são vídeos aleatórios e sábados são os vídeos relacionados ao quadro Começando no YouTube, que eu trago dicas lindas e maravilhosas para vocês, tá bom? Eu espero vocês no meu próximo vídeo. Deem like nesse vídeo, se inscrevam no meu canal, me sigam no Instagram e no Snapchat. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!